I have a dialogue for you today. And it's a dialogue where you can see a lot of the vocabulary in context that you learned in the previous episode about farming. In this dialogue, two neighbors meet in the village where they live and talk about some issues regarding farming. Bom dia, Sérgio. Como é que vai? Vamos indo, Dona Ana. E a senhora? Olhe, estou numa luta com as ervas daninhas. Ui, isso é uma luta constante. Eu passava aí com o meu trator para capinar a terra, mas o seu quintal é demasiado pequeno. Ah, pois, não dá. Tenho de arrancá-las à mão. E depois vou adubar a terra antes de começar a horta. Já tenho ali umas sementes preparadas para semear. Por falar nisso, que adubo é que o Sérgio usa para adubar o seu terreno? Uso estrume de cavalo? Pode comprá-lo ali, no Sr. Mendes, perto do cemitério. Vou fazer isso, obrigada. Como é que anda o seu pomar? Ah, mais umas semanas e já se podem apanhar as laranjas. Depois trago-lhe umas. Agradeci-lhe imenso. De resto as árvores de fruto estão bem. Mas tenho uns enxertos que estão a dar problemas. Não me diga que vai ter de enxertar tudo de novo. Pois não sei. Vamos lá ver. Agora tenho é de me preocupar com as queimadas. Tenho ali pilhas de restos de podas para queimar. Agora, nesta altura do ano, não há problema, pois não? Olhe, sei lá. Já passou aí a GNR ontem a dizer que há risco elevado de incêndio? Não me diga, com este frio. Pois, vai-se lá entender. E é tudo por agora, queridos ouvintes. Até à próxima. Tchau.